Hoje eu vou falar sobre essa verdura maravilhosa que é a couve. Ela é muito importante. E se for a couve, manteiga, melhor ainda. Então, os benefícios dessa couve, vou falar os benefícios dela no nosso organismo. Mas desde já, meus amigos, não deixe de se inscrever não e nem deixar seu like para você receber novos vídeos e assim vocês estão me ajudando também. Agora eu vou falar os benefícios dela e o nutriente dela são. E ela foi feita um estudo na Universidade Federal de São Paulo da importância da couve no nosso organismo. Ela é rica em vitamina A e sais minerais, que são, as vitaminas são vitamina A, vitamina B6 e vitamina C. Nutriente dela e os minerais dela são fibra, magnésio, cálcio, fósforo e ferro. E também ela é excelente remédio natural para combater o cálculo renais e também combate diabetes do tipo 1 e tipo 2. Ela também é para úlceras estomacais e intestino, é para artrite, ela protege as cartilagens e a mucose e combate a infecção. Ela é importante do cálcio para os nossos ossos e os impulsos nervosos. E ela também protege a cartilagem e combate o radical livre. Ela protege o sistema imunológico e também é para quem tem anemia, é excelente. Ela é antioxidante e anti-inflamatória. Ela também previne o câncer intestinais e outros tipos de doenças. Ela combate sobre o envelhecimento precoce e a couve pode ser consumida crua, refogada, na farofa ou na feijoada. Agora eu vou falar sobre o suco para emagrecimento. Como fazer o suco? Uma folha de couve, uma rodela de limão, coloca um pepino, uma folha de hortelã e pode usar pela manhã, na hora do café ou à noite também, à tarde, se você quiser. Ou mesmo, agora vou falar uma coisa também, para quem tem problema de tireoide, não deve de consumir o uso da folha da couve não. Por quê? Ela tem uma substância, para quem tem tireoide, ela faz mal. Então, quem tem problema de tireoide, não deve consumir muita essa couve, muita a verdura, nem suco, nem nada dela, porque aí vai fazer mal. Agora, vou também falar como você pode fazer um suco detox. O suco detox, você vai colocar... É quase a mesma coisa do outro, só que o outro não vai levar gengibre. E o detox tem que pôr gengibre. Mas se você tiver pressão alta, não te deve de consumir gengibre. Então, vou falar como você fazer o suco detox para emagrecer. Uma folha de couve, um raminho de hortelã, um pedaço de gengibre, ou pode colocar... uma rodela de abacaxi,
Se você não quiser pôr a gengibre, você coloca o pepino no lugar da gengibre, porque a gengibre vai fazer, quem tem problema de pressão, vai subir a pressão. E o pepino é o contrário, já vai abaixar a pressão. E ele ajuda no emagrecimento também. Então, quem tem pressão alta não deve de consumir a gengibre. Em vez de ser a gengibre, você coloca o pepino, que ajuda também a baixar a pressão. E desde já, meus amigos, inscreve no canal. Tô tornando a falar, não esqueça de deixar meu joinha, inscrever no canal não, para você me ajudar. E a todos vocês, um grande abraço e fique com Deus.